É essa aí que eu disse. Porque... Mas eu vou precisar de 4 estacas pra fazer os cantos. Essas varas aqui são de boa. Essa é a franquinha. Esse aí que é o bom pro caricho? Esse que é bom pro caricho. Por que, que o branquilho é o melhor? É por causa que ele não tem cheiro e não larga uma fumaça assim que seja para contaminar, dar mau cheiro na onde está indo a fumaça. Essas grossas aqui vai ter de do lado aqui pra não acertar, né? É. As grossas tem que escolher umas grossas. Essas aqui, essas duas. Essas. Tá. Agora que eu fui cortar uma lenha, tá vendo? Tá avisado? Vou botar 2,60. Precisa mais. Aí é o buraco então. Deixa eu ver aqui. Entra a sua cavadeira um pouquinho. Não subiu lá, seu Juca. Olha lá para lá, seu José. Ninguém faz mais, né? É só ir lá no mercado, lá, ó. A figura que ficou pra cá. Ficou bom, né? Tá bonito, tá bonito. Como é que diz o gaúcho? Ficou bom que nem dinheiro achado, né, mano?
peso. E o pilão tá ali. Não, mas vai vir mais pilão, hein? Vai vir mais antigo.